Está aqui a vice de Ciro Gomes, ela que é candidata na chapa de Ciro Gomes. É, Ciro é o candidato a presidente. Ana, tudo bem? Sempre bonita, alegre, todo respeito à senhora. Como está se sentindo no dia de hoje, próximo aí às eleições, no dia da votação? Muito confiante, a gente vai agora ao bom fim, pedir a bênção ao nosso Pai Maior, Senhor Jesus Cristo, pedindo a Deus que ilumine essa terra, essa cidade, esse povo. A gente tem a oportunidade de eleger o melhor governador, que é a Semi Neto, que fez a revolução na cidade, tendo apoio de Cacá Leão, e lá no governo federal, que era uma baianinha, uma pessoa do bem, trabalhadora, honesta, que sou eu, Ana Paula, que junto com o Ciro Gomes, você é sua vice-presidente. Exatamente, o povo gosta muito da senhora, pessoa muito bacana, atende todo mundo, fala com todo mundo. E o Ciro vem pra cá? O Ciro esteve aqui já algumas vezes na campanha, ele viria hoje. Acabou que com essa agenda aqui, vocês não sabem, vou contar um segredo, eu dormi 50 minutos, o debate acabou muito tarde. Ele tem uma outra agenda no Ceará, o que é que a gente fez? A gente se dividiu para que a gente chegue no coração de mais pessoas. Ele está indo para o Ceará, Fortaleza e Sobral, e eu estou vindo aqui para Salvador. E domingo estarei lá com ele e depois venho para cá comemorar com vocês. O importante é que a senhora está aqui representando e a sua representação é muito querida. Parabéns, professor Gê Santos, sucesso e prosperidade. Obrigada, Gê, sucesso no seu trabalho. Tchau, tchau. Obrigado. Linda, bacana, humilde e respeitosa. É ela, Ana Paula. E assim, a gente fala com todo mundo, por quê? Porque a gente tem que mostrar o amor, o carinho. É, a gente tem que mostrar essa felicidade das pessoas. Gê Santos News.